when I gave the word. Now in the morning I sleep alone, sweep the streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes, listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. One minute I held the key, next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of salt and pillars of sand. Tudo começou no dia 21 de novembro de 2010, no Parque Juca Mulato, onde se viram pela primeira vez. No dia 13 de dezembro de 2010, deram o primeiro beijo, e a partir desse dia, nunca mais conseguiram ficar longe um do outro. As coisas foram acontecendo rápido. Em janeiro de 2011, começaram a namorar e enfrentaram muitas críticas no começo do namoro. Ninguém acreditava que iriam tão longe, porém nunca deixaram que isso destruísse o sonho de estar sempre juntos. Leandro, mais conhecido como Lê, passou uma boa parte de sua adolescência em Valinhos, com seus amigos Douglas e Eduardo. Quando voltou para Itapira, conheceu seu amigo Elivelton, que inclusive estava junto quando Leandro e Tamires se conheceram, e foi uma das poucas pessoas que apoiaram esse relacionamento. Leandro já trabalhava na Foco Embalagens nessa época e tinha uma rotina bem diferente de Tamires. Tamires, mais conhecida como Mi, era o oposto de Leandro. Todos a julgavam patricinha, mas quem conhecia sabia que não era bem assim. Sempre ao lado de suas amigas, Jaqueline, com quem passou a maior parte de sua infância, Larissa, Letícia e Dani, com quem construiu laços fortes de amizade, sempre estiveram juntas, mesmo não estando perto. Tamires e Leandro passaram por muitos momentos bons, conheceram muitas pessoas especiais, pessoas que sempre compartilharam com as alegrias do casal, que mesmo quando passaram por momentos ruins, continuaram sempre dando força um ao lado do outro. O namoro era com algumas limitações. O pai de Tamires não admitia que Leandro passasse das 10h30 para ir embora. Durante quase 2 anos foi assim. Se saíssem de casa, teriam que voltar antes do horário. Caso contrário, já chegaram até a ir atrás deles. Com o passar dos dias, foram surgindo as brigas e as opiniões nem sempre eram iguais. Leandro, corintiano roxo, preguiçoso, cabeça dura e teimoso, descobriu que tinha alguns pensamentos diferentes de Tamires, que também é osso duro de roer. Segundo Leandro, Tamires é uma encrenca, ciumenta, briguenta e falante demais. Com defeitos diferentes, mas não tão diferentes assim. Independente da briga, no final sempre se acertavam e nunca deixaram o amor e a certeza de que foram feitos um para o outro. Se acabar, passaram por cima de tudo e seguiram em frente, com um só sonho, se tornar um só. Tamires, desempregada na época, recebendo o apoio de Leandro, que dizia para não desistir, recebeu então uma ligação para uma entrevista de trabalho em um supermercado perto de sua casa. Feliz com o emprego de operadora de caixa, Tamires deixa de ser Tamires e se torna Tatá do Geoli. Leandro estava com muitos ciúmes, mas a apoiou, e lá Tamires fez grandes amizades, pessoas que com certeza levará para sempre em seu coração. Enfim, começaram então a luta em busca do casamento dos sonhos. No começo, estava muito difícil, não sabiam nem por onde começar,
A vontade de inovar era tanta que um dia cometeram a loucura de seguir de moto para Águas de Lindóia em um domingo com muita chuva, atrás de uma aliança falsa que tinha visto há alguns dias no caminho. Muita chuva, vento e Tamires reclamando sem parar. Chegando lá, uma decepção. Não tinha aliança e nem loja aberta. Leandro, tentando ser compreensivo, tentava explicar para Tamires que voltariam um outro dia, mas de nada adiantou. No caminho de volta, a chuva continuava. E para piorar, Tamires voltou o caminho inteiro xingando, como se o Leandro fosse o culpado da loja estar fechada. Enfim, a ideia era comprar a aliança falsa, noivar e usar até conseguirem condições de comprar uma aliança verdadeira. Esse seria um segredo do casal, mas não deu certo. Continuaram na mesma e a única coisa que trouxeram para casa foi um forte resfriado e a vontade de noivar ainda maior. As coisas foram se acertando devagar. No dia 8 de julho de 2012, noivaram e começaram então os preparativos para o casamento. É, foram algumas dificuldades para chegar até aqui. Graças a Deus, tiveram pessoas que os apoiaram e os ajudaram. Parcelaram exatamente tudo em 10 vezes. Mas hoje, podem olhar para trás e dizer com orgulho que tudo o que fizeram e viveram não foi em vão. E é com toda a felicidade do mundo que compartilham esse dia tão especial, que graças a muito esforço, fé em Deus e amor, conseguiram fazer com que hoje, dia 29 de junho de 2013, esse sonho tão esperado se concretizasse e se tornasse realidade. Leandro e Tamires é a prova de que um amor nascido através de um simples olhar é capaz de se tornar eterno e além da vida. E lá do céu, sua avó Guilhermina, seu avô Vitório e seu pai Vanil torcem muito pela felicidade do casal. Parabéns!